126 Actual. Target is in the main house. You have execute authority. Bravo 6. Going dark. Stand clear! Quando foi anunciado um reboot de Modern Warfare, confesso que fiquei um bocado dividido entre a surpresa e a preocupação. É que o jogo original, lançado em 98, como o quarto título da série, ainda o considero como o melhor Call of Duty de sempre. Um FPS perfeito em termos técnicos, narrativos e de design de missões, além de ter arriscado trocar o cansativo palco da Segunda Guerra Mundial para conflitos atuais. Se havia jogo que não precisava de um reboot, esse era certamente Modern Warfare, que ainda o ano passado foi alvo de uma versão remasterizada às plataformas atuais. Mas agora compreendo o beco sem saída em que a trilogia foi colocada no final do terceiro capítulo. E esta é uma oportunidade da série voltar a oferecer uma experiência da velha guarda, sem zombies ou Battle Royale, mas também uma nova oportunidade para reviver uma das personagens mais carismáticas da série, o Capitão Price, que se apresenta mais jovem e saudável, ainda que mantenha a sua presença carismática. Se existem duas personagens que quando estão em cena dão descanso ao jogador, ou ao espectador, são exatamente o Price e o Saul Berenson da série Homeland, certo? Nesse sentido, o que significa então este reboot para a série? Significa tudo. Um novo enredo de personagens, exceptuando para já o Capitão Price, e uma narrativa totalmente reescrita. E acima de tudo, um adeus definitivo à melhor missão jamais desenhada para um FPS. All Ghillied Up, passado em Pripyat, a cidade fantasma que sofreu com a explosão do reator nuclear em Chernobyl. Já viram a série Chernobyl? Vão ver, vão perceber. E desde o Modern Warfare original que a série tem tentado replicar o conceito desta missão. E o novo reboot não é exceção. É sobretudo um jogo que mais uma vez pretende ser polémico, premindo a ferida bem funda em questões chicanas, como percorrer Piccadilly Circus repleta de atentados bombistas suicidas, ou colocar-nos na pele de uma criança de 10 anos a tentar disparar uma pistola para matar alguém. Mais provocador do que nunca, mas também mais maduro e confiante que os primeiros capítulos, a Infinity Ward parece ter superado os fantasmas do passado e produzido um reboot que presta uma excelente homenagem ao título original. Mesmo que acompanhada pelos restantes estúdios da Activision, que continuam a dar suporte à série, com a Raven, a Binox e a High Moon Studios. A história passa-se em torno de um grupo de militares que auxiliam as forças rebeldes de um país fictício chamado Orzikastan, ou Zirkastão, em português, que tenta lutar pela sua independência da Rússia. Tema que serve de pano de fundo, obviamente, à utilização de armas químicas, atentados bombistas e outros atos extremistas de terrorismo que a equipa de Capitão Price tem de lidar. Obviamente que há muito realismo, mas está muito bem feito, sobretudo pela sua experiência cinematográfica com passagens praticamente imperceptíveis entre as cutscenes e a jogabilidade, com o estúdio garantir que os loadings acontecessem durante as sequências fotorrealísticas. All stations. Bomb is clear. Prep medical are coming out. Hey, everybody, stay calm. We're gonna get you out of here. Tal como habitual, irão saltar entre três personagens nesta aventura de ação. O sargento Kyle Garrick, um membro da SIS que trabalha em contra-terrorismo em Londres. Alex é um agente da CIA que trabalha com a OLF, a Força de Libertação do Uzbequistão. E a terceira personagem é Farah Kieran, a comandante da OLF, uma guerreira honrada que fará tudo para libertar o seu povo. A campanha é de facto uma das melhores de sempre na série, mantendo a diversidade das missões, com muitos set pieces que dão equilíbrio entre o ritmo da ação, seja numa primeira abordagem furtiva, até o alarme tocar e termos os inimigos à nossa procura. Há momentos intensos em que somos bombardeados por todos os lados e em outra missão teremos de manejar um sniper a grande distância onde temos que gerir o vento.
Shoot against the wind. Done. Now fire. Hit! Nem sempre a inteligência artificial dos inimigos responde à altura, mas esse aspecto também nunca foi um grande forte da série. O estúdio decidiu simplificar a oferta de conteúdos para este novo jogo e apresenta-o dividido em três partes. A campanha narrativa para um jogador que não demora mais do que as habituais 6 horas a completar, a vertente competitiva multijogador com os diferentes modos de jogo e, por fim, o formato cooperativo, colocando 4 jogadores em 4 cenários sandbox em diversos objetivos. Mas todos os modos estão interligados sobre o mesmo tema. Tanto que a cena pós-créditos da campanha é na verdade a intro do formato cooperativo Spec Ops, mantendo a fluidez narrativa. O modo Spec Ops apresenta-se em 2 formatos, o clássico, que consiste em pequenas missões rápidas, e o dinâmico, no qual os jogadores são introduzidos em mapas enormes, lembrando mini Battle Royales, repletos de objetivos para cumprir. Este modo é bem mais difícil de concluir, sobretudo quando jogado com outros jogadores aleatórios, pois é necessário uma coordenação e comunicação entre os jogadores. Além disso, os inimigos estão sempre a aparecer, fazendo respawn dos sítios menos esperados, acabando por se prender nas costas se baixarem a guarda. Neste, tanto podemos ter que salvar reféns, como escapar num avião, destruir objetivos ou enfrentar vagas de inimigos. Funciona no fundo como um pequeno Battle Royale. Já o formato competitivo será semelhante àquilo que habitualmente encontramos na série, incluindo os modos Kill Confirm, Team Deathmatch ou Capturar Pontos no mapa. O destaque vai, no entanto, para o modo Ground Control, com 2 equipas de 32 jogadores a degladiarem-se nos mapas gigantes. São 64 jogadores no total, em batalhas que podem utilizar veículos terrestres e helicópteros a piscar o olho ao seu rival Battlefield. Mais uma vez, contem com um sistema de experiência tanto a nível do jogador como qualquer arma ou peça de equipamento que estejam a utilizar e que, por sua vez, desbloqueie componentes como miras melhores ou estabilizadores. Existem algumas novidades técnicas que merecem relevo. Nas esquinas é possível assentar a arma e espreitar sem expor o corpo, o mesmo para obstáculos, funcionando como uma cobertura. O sistema é intuitivo e revelou-se bastante útil. Obviamente que nada bate a sensação de pegar numa arma e disparar. O peso, a física e a resposta do sistema de colisão sempre foram muito bons na série e a Modern Warfare não é exceção. Por outro lado, este é o primeiro jogo da série a contar com um cross-platform, uma opção opcional, claro, mas que permite jogar entre PC e consolas no mesmo servidor. No entanto, o sistema reconhece quem joga com teclado ou comando e arruma os jogadores dessa forma. Modern Warfare é um FPS polido, com uma jogabilidade exemplar num carrossel de emoções que nos remota para o jogo original. O design das missões está quase tão bem, seja a nível da variedade como emoções fortes relacionadas com os personagens, e por isso consigo fechar os olhos ao jogo original e tentar ver para onde é que o Capitão Price nos vai levar no futuro. Eu até tenho uma ideia. 1-4-1.